Ah, Eduardo, beleza. Mas qual que é o problema? É um pouco arriscado, tá? É, eu não aconselho, porque aí você pode estar também infringindo algumas leis de trânsito, mas são situações. Você precisa ter uma injeção que tenha um bom data logger, tá? Por exemplo, aqui o data logger da linha T, vocês sabem, a gente já falou várias vezes aqui da confiabilidade que ele tem. Então você pega um data logger desse, vamos dizer que essa aqui, ó, tenha sido uma aceleração. O que que você tem que fazer? Você tem que ter uma reta, então tem que ser fora da cidade, por isso que eu falei das leis de trânsito. Preferencialmente com uma leve subida, se não subida, pelo menos um plano, mas que não seja descida, tá? Então, plano ou preferencialmente com uma leve subida. E aí você tem que ter duas marcações. E depois da primeira marcação é onde você vai começar a acelerar o carro, e a segunda é onde você vai tirar o pé do acelerador, tá? E aí, dali para frente, você tem que ter também um bom tanto de frenagem antes de uma curva ou de um trevo. Por isso que eu digo, eu não aconselho, mas é uma situação para quem não tem um dinamômetro. Então você tem que ter duas marcações. E aí você vai vir de terceira marcha a 2.000 giros. Quando você passar exatamente em cima da primeira marcação, você dá o pé. Sempre de olho na sonda, olho na estrada, com cuidado. Quando você chegar na segunda marcação, e gravando o teu data logger, né? Quando chegar na segunda marcação, você tira o pé. Aí você vem, para a gravação, analisa o teu logger, vai lá e dá um grau de ponto, dois graus de ponto, tira um grau de ponto, tira dois graus de ponto, vem e repete a mesma puxada, a mesma situação. Acelerando de terceira marcha, a 2.000 RPMs, exatamente na mesma marcação. E aí você vai vir aqui, ó, tá vendo aqui em cima, estão acompanhando, marcar o zero. Vamos supor que exatamente aqui, ó, exatamente aqui fosse a tua primeira marca. Você vem aqui e zera o teu cronômetro. Olha aqui em cima o cronômetro. E aí você vem rodando ele até o final onde você tirou o pé na segunda marca, tá? E aí você vai ter ali um tempo. Por exemplo, aqui, ó, 4.7, né? 4.692. Vamos arredondar para 4.7. Aí você foi lá e tirou ponto. Perfeito? E você vai lá e repete a tua puxada. Por isso que você tem que ser muito, com muito cuidado, sempre muito certinho. E aí você fez a segunda puxada, em vez de fazer em 4.7, você fez em 4.5, com menos 2 graus de ponto, por exemplo. Teu carro não ficou mais rápido, não ganhou mais aceleração? Você só não sabe aonde ele ganhou e aonde ele perdeu. Talvez você tenha que fazer isso aí mais detalhadamente. Essa é uma ferramenta que vai te ajudar muito. O data logger e as suas ferramentas, o que ele te mostra ali. Tempo, a questão de sonda. Um colega perguntou: ah, Eduardo, mas o que fazer se a minha injeção não tem um data logger para me auxiliar, para mim poder fazer esse tipo de acerto aqui na minha cidade? Eu não tenho dinamômetro. Eu falei: bom, é mais fácil você trocar, substituir tua injeção do que você comprar um dinamômetro, não é? Então vai lá e substitui a injeção do teu carro, do carro do teu cliente. Coloca uma injeção que tenha pelo menos data logger e correção por sonda, né? É o mínimo que tem que ter. Qualquer projeto aí, tanto turbo quanto aspirado. E essas ferramentas, pessoal, auxiliam vocês e auxiliam de uma forma que vocês não acreditam. E aí, gostou do nosso conteúdo? Então aproveita que tá aqui, já se inscreve aí no nosso canal, ativa a sinetinha, compartilha e salva esse vídeo para ter sempre em primeira mão aí contigo. Lembrando, nós estamos nas redes sociais, no Instagram, no YouTube, no Facebook e no TikTok. Corre lá, se inscreve, ativa a sinetinha e deixa o seu like. Aquele meu forte abraço!